curso de adeus. Aí a guarda de honra, formada ao lado do caixão, pronta para levar Leandro para a despedida final nas ruas de Goiânia. O caminhão do Corpo de Bombeiros já está esperando lá de fora do ginásio e é sobre o caminhão que será colocado o caixão de Leandro para a última homenagem para o povo, que estará colocado ao lado da avenida no último adeus. Todo o trecho, todo o percurso do ginásio para o cemitério Jardim das Palmeiras já foi isolado e 1.500 policiais farão a segurança do percurso. Estamos vendo aí imagens externas do ginásio, eles também do bombeiro, onde será colocado o esquife de Leandro. Esse aí que agora está sendo preparado pelos policiais. Fechando o caixão para que ele receba de novo as bandeiras. Quando você pediu que a gente desse um tempo, meu coração bateu sofrendo em silêncio. Me deu vontade de pedir, não vá embora. Deu medo, aí me segurei pra não chorar por dentro. Quase cheguei a te odiar nesse momento. Meu coração quase parou naquela hora. E matamos nosso medo, abraçados corpo, alma e coração. E o sol nasceu mais cedo, acendendo outra vez nossa paixão. Pode o mundo acabar, pode o tempo parar, tudo acontecer, que eu não vou te perder. Pode céu desabar, pode secar o mar, só não pode mover meu amor por você, por você. Deu medo quando você pediu que a gente desse um tempo. Meu coração bateu sofrendo em silêncio. Me deu vontade de pedir, não vá embora. Deu medo, aí me segurei pra não chorar por dentro. Quase cheguei a te odiar nesse momento. Meu coração quase parou naquela hora. E matamos nosso medo, abraçados corpo, alma e coração. E o sol nasceu mais cedo, acendendo outra vez nossa paixão.
secar o mar.